Nesse vídeo nós vamos bater um papinho, uma conversa de amigos. Bora, bora, bora? Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos aqui no canal. Para quem não me conhece ainda, eu sou a Bela, uma booktuber brasileira que mora na Inglaterra e tá um pouco rouca. Então vocês me perdoem a minha voz, tá? Eu sou uma jornalista, sou pós-graduada em comunicação e política e também sou bibliófila. Então, se você gosta de literatura, de ver vídeos sobre experiências literárias, conteúdo sobre leitura ativa, leitura criativa e um pouquinho de Inglaterra, você está no lugar certo. É só você se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos e já deixar o seu curtir. Bora me acompanhar então. Hoje é um vídeo especial porque eu vou ter uma conversa séria com vocês, um tete a tete. Essa expressão é muito antiga, estou denunciando a minha idade. Já falei muito sobre isso em outros vídeos, né? E vamos conversar. Esse é um vídeo para a gente conversar entre amigos. E, aliás, é assim que eu considero vocês, tá? Porque a gente tem uma frequência de conversa aí muito maior do que eu tenho com amigos presenciais. Então, assim, vocês são meus amigos virtuais, mas são muito, muito presentes na minha vida. Eu não sei se vocês repararam, mas desde outubro, né, do inicinho de outubro desse ano, eu tenho postado dois vídeos por semana aqui no canal, sem falha, fora as lives, que são três lives por mês, que são as lives das nossas leituras conjuntas do Clube A Leitura Cura. E os vídeos estão mais profissionalizados, as edições estão mais legais, as coisas estão mais profissionalizadas e isso tem uma razão de ser. Eu já vou explicar para vocês, mas deixa aqui embaixo se vocês estão gostando da maneira como eu tô fazendo, né? Se vocês têm sugestões, isso é muito importante para mim, deixa aqui embaixo nos comentários, tá? Eu tô investindo muito no meu trabalho, e inclusive esse é um assunto que depois eu vou fazer um vídeo lá no ano que vem, eu vou fazer um vídeo explicando para vocês mesmo as mudanças que aconteceram aqui no canal nesse finalzinho de ano e como que as coisas vão funcionar no ano que vem. Vou explicar tudo para vocês em outro vídeo, mas eu queria ver com vocês se vocês já estão percebendo algumas mudanças, tanto aqui quanto no Instagram também. Quem não me acompanha no Instagram, vou deixar aí o arroba para vocês me acompanharem, Bela Beirão Oficial. Bom, então esse vídeo, na verdade, eu queria dizer para vocês o seguinte: em 2024, na verdade começou antes, mas o marco vai ser 2024. É o ano em que eu vou ter dedicação profissional exclusiva aos meus projetos literários. Então, eu vou me dedicar profissionalmente a todas as questões, literárias, né? Meus projetos literários, que englobam um monte de coisa. Vocês sabem só uma parte deles, né? Que é o canal e o Instagram, mas tem um monte de outras coisas que eu vou compartilhando com vocês também em 2024. E eu queria falar com vocês que eu vou ter essa dedicação exclusiva. E para isso, obviamente, eu vou ter que buscar como garantir financeiramente a manutenção desse projeto e, né, do meu trabalho aqui com conteúdo literário. Então, esse vídeo, que é um papo aí entre amigos, eu quero compartilhar com vocês as maneiras que vocês que gostam do meu conteúdo, que me acompanham, as maneiras que vocês têm de apoiar esse meu projeto e que isso vai fazer com que eles ganhem relevância e que posteriormente tenham um crescimento, inclusive na arrecadação financeira desse trabalho. Isso que eu vou falar aqui, gente, vale para todo produtor de conteúdo que você gosta, que você acompanha, que você curte, para que ele esteja no ar, né? Para que ele continue fazendo o trabalho dele da melhor maneira possível para você, e aqui no caso eu estou falando de YouTube e Instagram. Você consegue fazer algumas coisas que mostram um apoio a esse produtor de conteúdo, tá? Então eu vou falar algumas dessas coisas que, caso você me acompanhe e goste do meu conteúdo, seria muito importante que você fizesse para garantir o crescimento desse projeto. A primeira coisa, obviamente, é assistir o meu conteúdo. Esses views, né, eles são importantes, então, sempre que possível, sempre que você quiser e tiver disponibilidade, assista aos meus conteúdos. Deixe sempre um comentário, que é muito importante para o engajamento. Deixar o seu curtir também é sempre muito importante. E
Também, uma coisa que eu falo pouco, mas é muito, muito importante. Se você conhece uma pessoa que você acha que meu conteúdo possa beneficiar, ou se você acha que é um leitor e que vai gostar de ouvir aquilo e de assistir aquilo, compartilhe, os meus conteúdos com essa pessoa, envie o vídeo, envie o post, compartilhe nos stories para chamar mais pessoas para crescer cada vez mais esse projeto literário. E para que essa informação que você acredita ser relevante também chegue a mais pessoas. Isso é muito, muito importante. E para mim, eu ter começado a trabalhar com isso vem muito do incentivo à leitura, que é o que eu, um grande propósito assim para mim, é uma grande missão de vida mesmo, que eu quero incentivar a leitura para cada vez mais pessoas, tá? E aí você fazendo isso do lado de lá, do lado aí de você, vai me ajudar muito e eu conto então com essa participação sua. Além disso, tem uma barrinha aqui que tem comentários pagos. Caso você tenha interesse, veja que o conteúdo é muito interessante, você acha que vale alguma coisa, né? E você tem disponibilidade para isso, você pode também deixar o seu comentário pago aqui. Eu não sei se é aqui ou aqui. Nessa barrinha vai ter uma opção aí para você fazer isso. Já nas lives que eu faço aqui no canal, que são, geralmente são as lives das leituras conjuntas, do clube A Leitura Cura, que a participação no clube A Leitura Cura é gratuita. Então, todas as lives são gratuitas, o grupo do Telegram é gratuito participar. Então, caso você tenha disponibilidade, interesse, queira contribuir de alguma maneira, nas lives também tem a opção de superchat, que você pode mandar um comentário com algum valor, tá? Então, essas são algumas opções que você tem de apoiar o trabalho do produtor de conteúdo. E agora, gente, uma outra fonte importante de renda do produtor de conteúdo, e no meu caso, eu tenho afiliação na Amazon e na Magalu. O que que significa essa afiliação? Eu tenho um link em que todos os produtos que eu vendo através daquele link, uma pequena comissão vem aqui para o canal, mas quem compra não paga nada mais por isso, né? Só adquire o que comprou com o valor correto do que comprou. Uma pequena comissão vem para aqui. Então eu sempre disponibilizo os meus links em todos os vídeos, no box de descrição tem os links. No Instagram também, sempre que eu compartilho alguma leitura, eu coloco o link. Bom, obviamente que eu não falo bem de um livro que eu não gostei só para poder vender, obviamente. Eu falo sempre aquilo que eu realmente achei do livro, né? Eu acho que a credibilidade é uma coisa muito importante para um produtor de conteúdo, né? Tem questões até morais nisso aí. Então, eu realmente só falo bem daquilo que eu gostei, tá? Então é isso. Caso vocês tenham interesse em comprar qualquer coisa, ou na Amazon ou na Magalu, utilizando os meus links, você também contribui e apoia o meu trabalho. Bom, isso é o que você já pode fazer agora, já. Todo o conteúdo que você assistir já tem como você fazer tudo isso, tá? Mas 2024 também será marcado por muitas coisas novas, que tem muita coisa sendo feita nos bastidores. Eu já falei isso aqui, eu não gosto nem de ficar falando muito, porque como não saiu, não tá pronto ainda, gera uma expectativa, enfim. Mas eu vou só, falar mais ou menos o que tá por vir aí para dar o gostinho. Nós teremos um programa de membros, que é um programa de assinatura, que ainda está sendo, não planejado, mas construído, porque o planejamento já foi feito. Ele está sendo construído, ele está sendo diagramado, ele está sendo feitos layouts. Então, muita coisa está por vir nesse programa de assinatura, nesse programa de membros. Não vou falar muita coisa ainda. Mas vou adiantar que teremos conteúdos exclusivos, teremos lives exclusivas, teremos produtos, sim, produtos, e vocês não fazem ideia das coisas que estão surgindo, já tem um pronto, que em breve vocês vão saber. Cursos, enfim, uma plataforma inteira de conteúdo literário para vocês, né? Nossa Senhora, gente, estou contando muito, estou dando muito spoiler. Enfim, isso vai vir no decorrer de 2024. E assim que estiver pronto, obviamente vocês serão os primeiros a saber, tá? Deixa aqui nos comentários
Se vocês já me acompanham há muito tempo, se vocês são novos por aqui, o que que vocês têm achado? Vocês que já me acompanham há muito tempo, observaram alguma mudança ou não? Deixe tudo aqui para mim. E o principal, sugestões de conteúdos ou coisas que vocês querem ver por aqui também, porque eu sou super aberta a isso. E óbvio, né? Porque eu também penso em fazer muitas coisas para agradar vocês dentro do meu tipo de conteúdo, meu tipo de competência. É, para vocês que me seguem já há bastante tempo, ou que vocês são novos por aqui também. Bom, é isso. Esse vídeo, então, é um marco para o canal, é um marco de um recomeço bem potente, de uma nova era do projeto literário Bela Beirão, e que eu conto muito com vocês e que muita coisa legal vai surgir a partir de 2024. Conto muito com vocês aqui comigo e me acompanhando. Tanto por aqui quanto pelo Instagram. E em breve, também em outras plataformas. Comente aqui embaixo se você gostou desse vídeo e dessas notícias. Um grande beijo. Até o próximo vídeo.